Oi, pudim. Pudim. Oi? Tá bom hoje dormir? Oi, Safira. Quer uma mantetinha? Para um pouquinho, uma mantetinha. Olha aqui pra câmera. Aqui, ó. Ai. Aqui. Ai, é. Não, chega. Chega na minha manteta. Chega. Opa! Ajuda, ajuda. Ajuda. Safira. Aqui. Safira. Aqui. Vem. Ah, Safira. Mamando tetinha, Safira. Marcelino. Oi? Tudo bem, Marcelinho? Jujuba? Oi, Jujuba. Tá com medo do quê? Da câmera? Dá um oi aqui pra câmera. Aqui. Jujuba. Vem aqui, Jujuba. Vem aqui. Então tá. Oi, pudim. Pudim. Tá vindo aqui, Jujuba, de novo. Vem, pudim. De novo comendo, pudim. Oi, Manu. Quer carinho? Quer carinho, Manu? Pudim também? Quer ver vocês começarem a miar? Pss, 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 pss. Quer ver vocês começarem a miar? Geladeira, gatos, atentos. Abrindo a porta da geladeira. E vamos pegar. Aqui vamos pegar. A mortadela. A mortadela. Mortadela. Chama gato. Vamos dar a mortadela pra ela. Mortadela. Vocês querem mortadela? Querem mortadela? O quê?
mortadela. Sim. Aqui, mortadela. Mais mortadela. Mortadela. Assim, Juba.